Uma boa noite a você que está em casa. É com alegria que eu, Frei Gilson, entro no teu lar, entro na tua casa, para levar a você uma espiritualidade. Programa Som do Monte começando, chama a família. Você que está nas redes sociais, já vai divulgando para os seus amigos, já vai compartilhando esse link, porque tenho certeza que Deus tem muito a nos falar nesse dia. Amém? Quero também acolher de coração a todos que vieram aqui presencialmente na paróquia do Frei. Sejam todos bem-vindos, uma salva de palmas para vocês. Seja bem-vindo você que está em casa. Convido você que está aqui a ficar de pé. E você que está em casa a se colocar em oração. Vamos entrar na intimidade de Deus hoje. Queremos conhecer os planos de Deus. Convido você a cantar comigo. Convido você a fazer essa experiência. Convido você a deixar Deus falar com você. Eu convido você neste programa a abrir o seu coração para Jesus. Jesus, o que queres falar comigo? Jesus, o que queres me orientar? Me orienta, Jesus. Fale comigo. Diga, fale comigo, Jesus. Fale hoje comigo, Jesus. Vamos cantar. Deixa Deus sonhar em ti. Deixa Deus sonhar em ti. Não tenhas medo, é Deus quem te segura. Deixa Deus sonhar em ti. Deixa Deus sonhar em ti. Deixa Deus sonhar em ti. Não tenhas medo. Não tenhas medo, é Deus quem te segura. Segue além, segue além, segue além, segue além. Segue além. Deixa Deus sonhar em ti. Deixa Deus sonhar em ti. Não tenhas medo, é Deus quem te segura. Deixa Deus sonhar em ti. Deixa Deus sonhar em ti. Não tenhas medo. Não tenhas medo. É Deus quem te segura. Verás um caminho. Verás um caminho difícil demais. Verás tempestades que te assustarão. Mas quando o sonho é de Deus, ninguém destruirá. Se Ele prometeu, também cumprirá. Tenha paciência e saiba esperar. O melhor de Deus virá. Verás um caminho. Verás um caminho difícil demais. Verás tempestades que te assustarão.
Mas quando o sonho é de Deus, ninguém destruirá. Se Ele prometeu, também cumprirá. Tenha paciência e saiba esperar. O melhor de Deus virá. Segue além, segue além. Segue além. Segue além. Segue além. Essa é a palavra de Deus para a sua vida. No início deste programa, Deus já está falando com você. Segue além. Não pare no caminho. Não esmoreça nas dificuldades. Não desanime porque as coisas estão dando errado. Os obstáculos estão aí para serem ultrapassados. Os sonhos de Deus precisam se realizar na sua vida. Os sonhos de Deus precisam se realizar na sua família. E é para isso que você está aqui. É para isso que Deus te trouxe aqui hoje. Deus quer sonhar em você. Deus quer te levar além. Deus quer te levar além. Deixa Deus sonhar em ti. Deixa Deus sonhar em ti. Deixa Deus sonhar em ti. Não tenhas medo, é Deus quem te segura. Verás um caminho difícil demais, verás tempestades que te assustarão. Mas quando o sonho é de Deus, ninguém destruirá. Se Ele também cumprirá. Tenha paciência e saiba esperar. O melhor de Deus virá. Segue além, segue além. Segue além, segue além. Com seus olhos fechados, você pode pensar o que tem feito você desanimar, o que tem feito você desistir. O que tem feito você pensar em parar? Talvez você não tenha recebido notícias boas. Talvez você parou de sonhar. Talvez você não acredita mais nos seus sonhos. Talvez você não acredite mais na sua família. Talvez você está deixando de acreditar no seu casamento. E a palavra de Deus para você hoje é: não desista do seu casamento, não desista da sua família, porque eu tenho certeza no que estou dizendo. O casamento na igreja foi o sonho de Deus para a sua vida. Não desista dele. Não desista da sua família, que é um sonho de Deus. Não desista dos teus filhos. Não desista do teu esposo. Não desista da tua esposa. Não.
verás um caminho difícil demais. Verás tempestades que te assustarão, mas não tenha medo, não tenha medo. É Deus quem te segura. Deixa Deus sonhar em ti. Deixa Deus sonhar em ti. Não tenhas medo, é Deus quem te segura. Verás um caminho difícil demais. Verás tempestades que te assustarão, mas quando o sonho é de Deus, ninguém destruirá. Se Ele prometeu, também cumprirá. Tenha paciência e saiba esperar. O melhor de Deus virá. Segue a lei, segue a lei, segue além, segue a lei, segue a lei. Só você segue além, segue além, segue além. Cante para Jesus, segue além. Cante para você mesmo, segue além. Segue além, segue além, segue além, segue além. Obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Estamos mais uma vez aqui para meditarmos sobre a vida espiritual. Você que está com o livro, estamos acompanhando o livro A Alma de Todo Apostolado. Nós estamos na página 73. Já estamos bem avançados, bem encaminhados, e hoje nós vamos dar sequência a tudo que nós estamos dizendo, a tudo que nós estamos refletindo nessa série, A Alma de Todo Apostolado. Você aqui pode se sentar. Você em casa, fique atento. Deus quer falar com você agora. Nós vamos falar sobre o título: As obras devem ser tão somente o transbordamento da vida interior. É importante a gente entender que a gente precisa dar alimento às pessoas.
Existe um preceito na Sagrada Escritura: ide por todo mundo e pregai o Evangelho a toda criatura. É minha missão evangelizar, é sua missão evangelizar, é sua missão ajudar o próximo, é sua missão ajudar o outro. Portanto, fazer obras boas. Todos nós somos chamados a fazermos obras boas. Todos nós somos chamados a trabalhar para Deus. Todos nós somos chamados a trabalhar para o Criador. Então, provavelmente você tem aquele trabalho na sua paróquia, você tem a missão da sua família. Então, quantas missões a gente tem? É na paróquia, é na igreja, é na família, é na faculdade. Você tem a sua missão de pai, você tem a sua missão de mãe. Você tem a sua missão de professor, de professora, de psicólogo, psicóloga. Quantas missões a gente tem que é de ajuda ao próximo, ajuda ao outro, e essa missão acaba que sendo para nós uma forma de trabalharmos para Deus. E você deve amar trabalhar para Deus. E você deve amar fazer a obra de Deus. Diga comigo: eu amo a obra de Deus. Eu amo trabalhar para Deus. Então você deve amar trabalhar para Deus, você deve amar falar de Deus. Você deve amar todas essas coisas. Mas o que hoje nós vamos aprender é algo muito importante. Preste atenção. Deus se dá a nós sem nunca se esgotar ou esvaziar. Olha que interessante isso. Deus se dá a nós sem nunca se esgotar. Então Deus se dá a nós, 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 e Deus não se cansa de dar a nós, só que Ele nunca se esgota. E aí a alma de todo apostolado nos ensina que assim deve ser a nossa vida. Assim deve ser a nossa vida, ou seja, se dar, sem nunca se esgotar. Olha que pensamento interessante. Assim como Deus se dá a nós sem nunca se esgotar, assim também deve ser a nossa vida. Eu tenho que me dar sem nunca me esgotar. Porque ninguém dá aquilo que não tem. Diga comigo: ninguém dá aquilo que não tem. Por que você não... Veja que aqui, na verdade, não é, eu estou usando até a palavra errada, não é se esgotar, é se esvaziar. Ou seja, você não pode se dar ao ponto de se esvaziar. Porque se você se esvazia, você não tem mais nada para dar. Então imagina um sacerdote que dá ao povo, que dá ao povo, que dá ao povo, mas no que ele deu ao povo ele se esvaziou. Vai chegar uma hora que o padre não tem mais nada para oferecer. Isso não é bom. Imagine uma mãe que se dá para o filho, que se dá para o filho, que se dá para o filho, mas hoje ela está vazia. Do que adiantou?
Você se dá para a sua família, você se dá para a sua família, você se deu, você se doou, mas chega uma hora que você se esvaziou, você não tem mais nada para dar. Veja, este é um risco profundo que a gente corre, de darmos muito e depois a gente se esvaziar. Aí a pergunta é, do que adiantou? E aqui eu não estou contestando o dar. Eu não estou aqui falando que o errado então é que eu me dei demais. Não, esse não é o errado. Porque você deve se dar mesmo, você deve se sacrificar mesmo, você deve se doar pela sua família, você deve se doar pelo seu casamento, você deve se doar pela sua igreja, você deve se doar pela sua pastoral, você deve se doar mesmo pelo próximo. Então o problema aqui não é você se doar demais, não. Cuidado, nunca pense que você se doou demais. Quando você pensar que se doou demais, você olha para a cruz e você sempre vai ver que você ainda se doa pouco. Olhe para a cruz e você vai ver que ainda você doa o que lhe sobra. Olhe para a cruz e você verá que você ainda não doou toda a sua vida. Porque Ele sim se deu por inteiro. Ninguém tira a minha vida, Jesus disse, eu a dou. Eu a entrego. Veja, a vida de Cristo foi uma doação plena. A vida de Cristo foi uma doação total. E é tão bonito porque os evangelhos deixam claro que Jesus, Ele doou todo o seu sangue, já não tinha mais sangue, começou a sair água. Quando a Bíblia diz isso, ela quer dizer que Jesus, claro, isso de fato aconteceu, mas é para mostrar que Jesus se doou por inteiro, Ele se deu todo, Ele deu tudo que Ele tinha. Então aqui a questão não é se você tem que parar de se doar. Se doe, amém? Se doe. Se doe pela obra de Deus, se doe, se dê. Até porque é aí que o ser humano se realiza. Veja, esse é o grande segredo da felicidade que muita gente não entende. O segredo da felicidade é se doar pelo próximo. Uma pessoa que busca ser feliz, satisfazendo-se a si mesma, porque é isso que o mundo pensa. O mundo pensa que a felicidade é me satisfazer. Eu estou com vontade de fazer isso, eu vou me dar. Eu estou com vontade de beber isso, eu vou beber. Eu estou com vontade de comer aquilo, eu vou comer. Eu estou com vontade de ir àquele lugar, então eu vou para aquele lugar. E aí o mundo acha que ser feliz é dar tudo o que eu quero. Não, isso não é felicidade. Isso é voltar-se para si mesmo. Isso é egoísmo. Felicidade é quando você para de olhar para si para olhar para o outro. Felicidade é quando você para de servir a você mesmo para servir o outro. E aí a pessoa se torna feliz. Então não pare de se doar. Se doe. Olha, eu tenho certeza que eu estou falando agora com pessoas em casa, onde você ou vocês, cuidam de um doente. Cuidam de uma criança deficiente, cuida de uma pessoa com problemas sérios de saúde, uma pessoa que vive acamada dentro da sua casa. Doação linda você está fazendo, não pare de se doar, não pare de se doar. Não pense você que você seria mais feliz se essa pessoa não estivesse aí. Essa pessoa que te dá tanto trabalho, que te exige tanto, ela está sendo para você uma fonte de felicidade. Porque não existe felicidade maior do que você se doar para o próximo. Pode ser difícil, e é difícil, mas se doar é a melhor coisa que tem.
Então vamos lá, o problema não é se doar, o problema é se doar e se esvaziar. Antes de permitir a sua língua que fale, diz Santo Agostinho, o apóstolo deve elevar a Deus a sua alma ávida, a fim de exalar o que tiver bebido e de disseminar aquilo de que estiver repleto. É necessário receber antes de comunicar. Então qual é a questão? A questão é que antes de dar aos outros, você precisa beber. Antes de beber para o outro, você precisa beber primeiro. Antes de querer falar da palavra de Deus para os outros, você precisa fazer com que essa palavra fale ao seu coração primeiro. Então você não pode querer só dar para o outro, só querer dar para o outro, só querer dar de beber para o outro, e você nunca bebe, você erra. Porque à medida que você dá para o outro, você pode estar se esvaziando. E aqui é um problema sério. O Criador estabeleceu essa ordem para as coisas divinas. Aquele que tem por missão distribuí-la aos outros deve ser o primeiro a participar delas. E abastecer-se com a abundância das graças que Deus quer dar às almas através da sua participação. Só então lhe será permitido tornar os outros participantes das mesmas graças. Veja, eu vou dar o meu exemplo aqui. Eu não posso querer dar para vocês o que um dia eu não bebi. Dá para entender? Por exemplo, esse livro que eu estou falando hoje aqui para vocês, A Alma de Todo Apostolado, eu já bebi disso daqui. Eu tenho dito para vocês que foi através desse livro que aconteceu uma grande conversão na minha vida. Então, ou seja, eu já fiz uma experiência e agora eu quero que vocês façam a mesma experiência que eu fiz. Aí dá certo. Não dá certo quando eu não fiz a experiência e quero que vocês façam uma experiência que eu nunca fiz. Isso é esvaziamento. Por isso é ridículo quando um papai e uma mamãe falam para o filho, vai para a missa, filho, e o papai e a mamãe não vai. É ridículo. Você fala para o teu filho ter uma experiência que você não teve? Antes de você falar, você precisa experimentar. Antes de você comunicar, você precisa se abastecer. Amém? Isso é importante. Eis a conhecida, fala de São Bernardo aos apóstolos. Se sois prudentes e sábios, sede reservatórios e não canais. Repete com freio, reservatórios e não canais. O canal deixa escorrer a água recebida, sem guardar uma só gota dela. Por sua vez, o reservatório enche-se primeiro e depois, sem se esvaziar, verte torrentes incessantemente renovadas sobre os campos que fertiliza. Dos que se devotam às obras, quantos há por aí que são apenas canais, ficando sempre secos, mesmo quando procuram fecundar os corações. Há hoje na igreja muitos canais, mas muito poucos reservatórios. Refletia com tristeza o abade de Claraval, São Bernardo. Olha que interessante. Olha que interessante, São Bernardo está dizendo que você tem que ser reservatório. O canal parece que ele é bom, porque ele leva a água. Só que preste atenção, ele não retém,
Ele não guarda a água. Então você não pode ser canal. Você não pode ser um canal da graça de Deus para o seu filho, para a sua família, para a sua paróquia, para a sua igreja. Não. Porque um canal, a graça passa por você, só que não fica em você. E era o que a gente refletia anteriormente. Antes de cuidar da alma dos outros, eu tenho que cuidar da minha também. Então, você não pode ser um canal aonde a graça só passa por você, mas não permanece em você. Você tem que ser reservatório. Ou seja, você libera a água para os outros. Você fecunda a vida de outras pessoas. Só que a água nunca deixa de estar em você. A graça de Deus nunca deixa de estar em você. Você está entendendo isso? Então diga comigo, faz de mim reservatório, Senhor. Faz de mim reservatório. Reservatório da tua graça. Reservatório da tua bênção. E não canal. Então nós estamos aprendendo que você precisa se abastecer. Um reservatório, ele precisa estar cheio. Então, por isso que o título que nós lemos é uma vida interior que transborda. As suas obras é o transbordamento da vida interior. Então veja, o que deve ser as suas obras? As suas obras devem ser o transbordamento da vida interior. Você entende isso? Então veja, você precisa se encher, você precisa se abastecer. E depois não se esvaziar, você precisa transbordar. Agora, minha gente, vamos falar de uma coisa importante. É preciso que você se encha. E aí a importância da vida interior. Muito do que o Frei Gilson prega, eu vou dando o meu exemplo. Muito do que o Frei Gilson prega hoje, não foi o que eu aprendi ontem. Tem muita coisa que eu prego hoje, que eu aprendi quando eu tinha 15 anos de idade. Porque eu me lembro, ainda com 15 anos de idade, quando eu pegava uns 8 livros, dentre eles, Catecismo da Igreja Católica e Código de Direito Canônico. Eu ia para uma igrejinha que ficava na esquina da minha casa, a qual eu tinha a chave, ia para lá para ficar no sossego, no horário que a igreja estava fechada, eu abria aquela igrejinha e eu ficava ali, estudando, lendo, devorando livros de espiritualidade, livros de doutrina da Igreja Católica. Eu lembro que eu ficava ali de 6 a 8 horas. Quanto que eu me abasteci naquele tempo? Quanto que eu me abasteci? Só que é interessante, não é só ler naquele tempo e ficar parado, não, é continuar se abastecendo, porque é isso que deve ser a nossa vida interior, uma constante abastecimento, senão me esvazio. Então eu não posso parar, a minha vida tem que ser um constante abastecer. Então eu me abasteço lendo livros. E por isso que aí, se a gente for aprofundar, a gente vai ver a importância de a gente não perder tempo com essas porcaria de internet, com essas porcaria de televisão, onde a gente fica vagando em canais que não nos acrescentam nada, a gente fica vagando em série que não resolve nada na nossa vida.
A gente fica fazendo coisas que não nos abastecem, e isso é muito importante. Gente, tempo a gente tem. Hoje o problema do mundo não é tempo. A gente diz assim: ai, falta tempo, ai, não tem tempo para nada. Mentira! Eu acho que o maior mal do século é o tempo mal empregado. É o tempo que eu gasto com besteiras, é o tempo que eu gasto vendo celular para nada, é o tempo que eu gasto em YouTube vendo nada, é o tempo que eu gasto em Instagram vendo nada, é o tempo que eu gasto em Facebook vendo nada. Nada que me completa, nada que me edifica. Por exemplo, você que está aqui hoje, vai dar quase 11 horas da noite. Eu diria que você está empregando bem o seu tempo. Por quê? O que o Frei está falando aqui é alimento bem sólido, bem substancial e que está preenchendo o seu coração. Está te abastecendo. Esse é um conteúdo que te abastece. Então veja, nós temos que procurar conteúdos que nos abasteçam. Desde um filme, desde um jornal, desde tudo. Eu não posso aceitar qualquer jornal, eu não posso aceitar qualquer filme, eu não posso aceitar qualquer série. Não, essa série vai me abastecer? Se vai, eu vou assistir. Se não vai, eu não vou perder meu tempo. Porque essas coisas, elas podem até te esvaziar. Então, o que me abastece? Me abastece leitura, me abastece oração, me abastece adoração ao Santíssimo Sacramento, me abastece missa, me abastece a confissão, me abastece uma direção espiritual, me abastece um retiro espiritual. Gente, quantas coisas nos abastecem? Quantas? A gente tem que aprender a se abastecer. Amém? Porque a gente pode ir se esvaziando. E se você se esvazia, você não tem nada para oferecer. E aí, em vez de ser um reservatório, você pode ser um canal. Até passa por você alguma graça, mas o problema é que você está vazio. E vai chegar uma hora que você não tem mais nada a oferecer. Toda causa é superior ao seu efeito. Logo, para aperfeiçoar os outros, é preciso primeiramente aperfeiçoar a si mesmo. Se você quer aperfeiçoar os outros, primeiro é preciso aperfeiçoar a si mesmo. Como a mãe não pode alimentar o filho, senão à medida que ela própria se alimenta. Uma mãe que amamenta o filho, se a mamãe parar de se alimentar, se a mamãe parar de comer, não vai ter leite. Primeiro a mãe precisa comer, para depois dar um bom leite para o seu filho. Assim também os confessores, os diretores espirituais, os pregadores, os catequistas, os servos, os pais, os professores, devem primeiro assimilar em si próprios a substância divina, para só então querer com ela nutrir as outras pessoas. Então primeiro você nutre você, e só assim você vai estar cheio, transbordante, para alimentar a vida de outras pessoas. Deu para entender, sim ou não? Tudo que nós falamos aqui hoje é de suma importância. É de suma importância para a sua vida espiritual. Então talvez eu esteja falando hoje aqui com pessoas que estão vazias. Já cansei do meu filho, já cansei da minha família. Não é que você cansou, talvez você está vazio. Talvez você já não tem mais nada para oferecer. O padre que fala, estou cansado da minha paróquia, estou cansado de tanto trabalho. Não é que cansou, talvez esvaziou, não tem mais nada para oferecer. Quando a gente não tem mais nada para oferecer, a gente se cansa. Talvez tem muita gente que está dizendo, estou cansado do meu casamento. E talvez você não esteja cansado, talvez você não tenha mais nada para oferecer.
Parece que o teu casamento não vai mais para frente nem para trás, porque vocês não têm mais nada a oferecer um para o outro. Porque você esqueceu de se encher de Deus. Você se esqueceu de se encher de coisas boas. E aí você se esvaziou. E aí você se esvaziou. Então qual é o segredo? O segredo é se encher. O segredo é se preencher. O segredo é ser reservatório. É ser reservatório, é ler bastante, é meditar bastante, é orar bastante, é adorar bastante. O segredo é se encher de Deus. E quanto mais você se encher, você vai mais transbordar. Quanto mais cheio está um reservatório, mais ele transborda. Amém? Vamos terminar esse primeiro bloco. Eu gostaria que você não saísse daí. Nas redes sociais nós temos mais de 14 mil pessoas nos acompanhando. Que alegria ter você aqui. Aliás, você que está nos acompanhando pela TV, se você puder e quiser, entra também no canal do YouTube, para a gente ver que você está aí na TV. Mesmo você na TV, você pode falar, ó, estou aí. Pelo canal do YouTube você mostra por Frei aqui na hora. Ó, estou aqui, Frei. Estamos juntos, estamos unidos. Então mesmo você que está na TV, entra também no canal do YouTube, mostra que você está aqui. Pelo canal do YouTube você também pode compartilhar. Essa é a beleza da rede social, né? Você pode compartilhar com outras pessoas. Vamos dar um intervalo e a gente já volta para o segundo bloco. Vamos terminar cantando. Deixa Deus sonhar em ti. Deixa Deus sonhar em ti, deixa Deus sonhar em ti. Não tenhas medo, não tenhas medo, é Deus quem te segura. Segue além. Voltamos ao nosso programa Som do Monte. Que bênção tem sido este programa, sim ou não, minha gente? Tem sido ou não tem sido? Tem sido uma bênção aos que estão aqui, a você que está em casa. E eu quero convidar você agora a gente terminar este programa nos colocando na presença do Senhor, nos entregando a Ele, nos abastecendo, amém? Ergue teu braço mais alto que você pode e diga, eu estou aqui, Senhor, para me abastecer, enche-me de Ti esta noite, enche-me de Ti esta noite. Meu coração arde por Ti, minha alma grita por Ti. Neste mundo nada mais me satisfaz. Tudo aqui é passageiro, tudo aqui é só vaidade. Descobri que só o Senhor não passará. Eu não nasci para este mundo, meu lugar não é aqui. Meu coração só descansa em Ti. Tantas vezes eu errei, me perdi, me machuquei. Agora eu quero só viver pra Ti, Senhor. Do início. Meu coração arde por Ti, minha alma grita por Ti. Neste mundo nada mais me satisfaz.
aqui é só vaidade. Descobri que só o Senhor não passará. Eu não nasci pra este mundo, meu lugar não é aqui. Meu coração só descansa em ti. Quantas vezes eu errei, me perdi, me machuquei. Agora eu quero só viver pra ti, Senhor. Te amo, te amo, te eu te amo, te amo, te amo, te amo, meu amor, meu amor. Meu coração, vai. Meu coração arde por ti, minha alma grita por ti. Neste mundo nada mais me satisfaz. Tudo aqui é passageiro, tudo aqui é só vaidade. Descobri que só o Senhor não passará. Eu não nasci pra este mundo, meu lugar não é aqui. Meu coração só descansa em ti. Quantas vezes eu errei, me perdi, me machuquei. Agora eu quero só viver pra ti, Senhor. Vai, pega teu braço e canta pra ele. Te amo, te amo, te amo, te amo, meu amor, meu amor, meu amor, como eu te amo, te amo, te amo, te amo, meu amor, meu amor. Nunca mais vou te deixar. Nunca mais vou te deixar. Não posso, não posso. Quero ser completamente teu. Olha isso. Para mim o mundo ficou para trás. Para sempre viverei só o que Deus sonhou para mim. Veja que é assim que precisa ser sua vida. Eu quero ser completamente teu, Senhor. Eu convido você aí na sua casa a dizer isso para Jesus. Eu quero ser completamente teu. Eu quero ser cheio de ti, Jesus. Ah, irmãos e irmãs, como o Frei disse no primeiro bloco, às vezes nós não nos enchemos de Deus, mas nos enchemos das coisas do mundo, nos enchemos das coisas mundanas. E olha, o que acontece quando eu me encho de coisas mundanas?
Eu não me encho, eu me esvazio. O mundo te esvazia. Só Deus é capaz de te preencher, amém? Só Deus é capaz de preencher você. Por isso vai cantando mais uma vez, nunca mais. Nunca mais vou te deixar, não posso, não posso, quero ser completamente teu. Para mim o mundo ficou para trás, para sempre viverei só o que Deus sonhou para mim. Vai, canta para Ele. Nunca mais vou te deixar, não posso, não posso, quero ser completamente teu. Para mim o mundo ficou para trás, para sempre viverei só o que Deus sonhou para mim. Eu quero ouvir só sua voz. Te amo, te amo, te amo, Deus. Como eu te amo, Deus. Te amo, meu amor. Com seus braços levantados, vá fazendo propósitos com Deus esta noite. Faça o propósito de nunca deixá-lo. Faça bons propósitos. Faça propósitos de leitura, propósitos de oração, propósitos de adoração, propósitos de não perder o teu tempo com coisas que não valem a pena. Faça propósitos agora. Faça propósitos de não abandonar tua casa, de não abandonar tua família, de não abandonar teu casamento, de não abandonar teu trabalho, de não abandonar teus filhos. Você vai continuar se dando, você vai continuar se dando, você vai continuar se ofertando, mas detalhe, sem nunca se esvaziar, sem nunca se esvaziar. Vai elevando a sua voz, vai elevando a sua voz. Vai elevando a sua voz. Vai nos preenchendo, Senhor, essa noite. Vai derramando sobre nós a tua graça. Faz de nós, Senhor, verdadeiros reservatórios de graça. Eu clamo sobre você a bênção do Deus Todo-Poderoso. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Até quarta-feira que vem, se Deus quiser. Encha-nos, Deus. Cante mais uma vez. Nunca mais vou te deixar. Nunca mais vou te deixar. Não posso, não posso. Quero ser completamente teu. Para mim o
trás, para sempre viverei. Só o que Deus